for this wicked world. Your data's uncorrupted, but does something skip inside you? That's what takes up time in your life. Add the sum of the slides, and sooner or later, love comes inside you. Acho que não vou deixar você sair da minha vida. Sei que você vai gostar de estar no meio dessa briga. O que passou foi bom demais pra nós dois. Nosso destino é decifrar uma saída. Só você pode evitar o meu tormento. Já não consigo tirar você do meu pensamento. Se você passa, eu me desmancho em dor.